Eu gosto de fazer as coisas que os outros às vezes nem pensam em fazer. Meu nome é Renato Rezende, pratico BMX. A minha paixão pela bike começou quando eu tinha uns 2, 3 anos. Eu tinha uma fantasia do Batman. O meu desafio era conseguir fazer a capa tremular e eu sentia que eu tava voando. Eu comecei por um lazer mesmo, uma brincadeira, mas que foi ficando séria. Hoje eu tô em 5º lugar no ranking mundial e meu maior objetivo é uma medalha nos Jogos do Rio 2016. Se alguém fala que não, isso aí não dá pra fazer, cara, é impossível. Aí que eu quero fazer mesmo. Acho que é isso, acho que eu sou atrevido.